Biofenac Aerosol tem dupla ação. É analgésico e anti-inflamatório. Ou anti-inflamatório e analgésico. Dupla ação. Rápido na dor e fundo na inflamação? Biofenac Aerosol. Ao persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Jab, direto, entrou. Clincha, puxa para a direita, joelho de direita, puxa para a esquerda, joelho de esquerda. Jamanta faz. Jab, direto, clinchou. Puxa para a direita, joelho de direita, puxa para a esquerda, joelho de esquerda. Isso aí. Jab, direto, clinchou. E um, e dois. Perfeito. Mais uma. Jab, direto, clinchou. Puxa para a direita, direita. Puxa para a esquerda, esquerda. Boa.